Bom dia, minha gente, mais uma vez, dia 23. Dia 23, nesta quinta-feira maravilhosa. Olha como está o tempo. 9h30 da manhã. Olha. Vendo? Por ali, ó. O tempo está todo branco de chuva. Graças a Deus. Mais uma vez o Senhor tem nos concedido bênção, né, minha gente? Bendito seja Deus pelas suas bênçãos que tem derramado sobre a terra, que sabe de todas as coisas.